Tá bonito, não tá não, seus meninos? Olha que coisa linda o milho. Aí plantamos esse capinzinho aqui. E depois meu sogro plantou milho no meio. Olha que coisa linda, seus meninos. Aí o pé de coqueiro ele queria tirar. Falei, não, deixa o bichinho bonitinho. Deixa ele quietinho aí. Aí deixou, olha que coisa linda. É top ou não é, seus meninos? Pé aqui com duas espigas. Quem aí já brincou muito com essas bonequinhas aqui, falando que era bonequinha, que era Barbie? Não tinha condição de comprar, né? Uma Barbie. Catava as espigas de mim e falava que era uma barbinha. As mulheres. Top, né, seus meninos? Coisa chique, ó. E ó, ainda tem a do cabelo vermelho, a Barbie do cabelo vermelho. E tem a Barbie do cabelo branco. Cabelo meio amarelada. Coisa chique, né? Plantação de milho é uma das que eu acho mais linda do mundo. É a plantação de milho. Coisa chique, né? Ontem deu uma chuva muito forte para nós aqui no Paraná, em Moarama. E andou destruindo as árvores. Foi olhar as caixas de abelha. Caiu nenhuma, não. Coisa linda, seus meninos. Já deixa seu like aí, seus meninos. Deixa o like, já curte o trabalho do seu menino. E é desse modelo aí, ó. A cerquinha de choque, não vou passar aqui que eu não quero levar choque. E olha o tempo como é que tá. Deixa aí nos comentários como é que tá o tempo na região de vocês. Está chovendo, tá sol. Quem conhece essa árvore ali, ó? Araucária. O vento destruiu todos os galhos dela. Thank you.